Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu sou o professor Tiago Tavares e na aula de hoje nós vamos estudar um assunto muito importante para quem vai fazer a prova do Enem a redação do Enem. Esse texto, esse tipo de texto, é conhecido mais tecnicamente como texto dissertativo argumentativo. Você sabe como escrever uma redação do Enem? Você sabe escrever uma redação com qualidade, que receba uma nota razoável? Não? Se você não sabe, preste atenção na aula de hoje porque ela é muito importante para você. A primeira coisa que você precisa saber sobre a redação do Enem é o que é que de fato o Enem exige nesse texto. Eu explico para você: o Enem exige que você escreva um texto em prosa, do tipo dissertativo-argumentativo, e que apresente um ponto de vista sobre um tema de ordem social, científica, cultural ou política. E o que é que esse texto deve apresentar enquanto estrutura? Quais são os elementos que não podem faltar no texto dissertativo argumentativo? Primeiro, uma tese. A tese é exatamente a defesa de um ponto de vista. Nós dizemos que a tese é o conjunto de argumentos apresentados, são aquelas afirmações que você vai fazendo acerca do tema. Isso vai compor, então, o seu ponto de vista sobre o assunto. Sua tese deve estar apoiada em argumentos sólidos, consistentes, que validem, então, a sua ideia defendida. O seu texto também deve apresentar, ao final, uma proposta de intervenção social. Detalhe, que respeite os direitos humanos, não pode ser qualquer proposta. E aqui eu já adianto para você que a sua proposta de intervenção social, quanto mais detalhada for, melhor. Quanto mais você apresentar os meios pelos quais é, determinada atitude do poder público, das entidades responsáveis, sejam feitas, melhor para você. Então, uma proposta de intervenção social detalhada é importante. Aqui eu trago para você um pequeno esquema para você entender como que se estrutura então o texto dissertativo argumentativo. O seu texto deve apresentar então um tema já na introdução, nós vamos falar melhor sobre isso daqui a pouco. Deve apresentar uma tese, a defesa de um ponto de vista. Essa tese deve estar apoiada em bons argumentos e, ao final, deve então apresentar uma proposta de intervenção social para o problema discutido, para a temática proposta na redação do Enem. Mas o que é de fato esse tal texto dissertativo argumentativo, muito conhecido como a redação do Enem? O texto dissertativo argumentativo nada mais é do que um texto opinativo, um texto no qual você vai expor as suas ideias, expor a sua opinião e ele se organiza então principalmente na defesa de um ponto de vista. Um tema será proposto na prova e, a partir desse tema, você defenderá então o seu ponto de vista. Existem várias formas de fazer isso. Nós teremos uma sequência de pelo menos quatro aulas para você entender o, o máximo possível de como esse texto se organiza, do que é que ele deve apresentar, como é que você deve começar. O texto dissertativo argumentativo. Então, é um texto opinativo que se baseia na defesa de um ponto de vista e ele sempre está organizado a partir de um tema, normalmente um tema, uma problemática social, um tema de relevância social. Nele, a sua opinião vai estar fundamentada em explicações e argumentos. É por isso que ele é um texto dissertativo. Argumentativo. Ele tanto disserta sobre algo, nele você deve dissertar, falar sobre algo, deve explicar sobre esse assunto, mas ao mesmo tempo você deve argumentar, ou seja, defender um ponto de vista a respeito desse determinado assunto. Como é que você se posiciona em relação a esse assunto de relevância social? E como é então a estrutura do texto dissertativo-argumentativo? Ele costuma se estruturar em três partes. Primeiro, em introdução, e é importante que você entenda que a introdução deve de cara já apresentar o tema debatido e a tese, ou seja, o seu ponto de vista. Atente para o verbo apresentar, porque na introdução você não deve ainda desenvolver esse tema e nem desenvolver os seus argumentos, a sua tese, o seu ponto de vista. Você deverá apenas apresentá-los. A segunda parte é o desenvolvimento. Momento então em que você vai aprofundar aquilo que você apresentou na sua introdução. Você irá discutir melhor, apresentar exemplos, comparações. Daqui a pouco a gente vai ver um pouco mais sobre isso. Quais são os dados, as estratégias que você utiliza para a defesa do seu ponto de vista? E isso você fará no seu desenvolvimento, normalmente organizado em dois parágrafos: um parágrafo para a defesa de um argumento. Cada argumento deve ser defendido em parágrafo separado. Nunca é aconselhável que você misture as coisas. Fica mais claro para quem vai corrigir, fica mais claro o seu ponto de vista, o seu texto ganha maior lógica dessa forma. A outra parte do texto dissertativo é a conclusão. Sua conclusão, como eu já frisei, deve apresentar uma proposta de intervenção social para o problema. Nós vamos ver agora cada uma dessas partes detalhadamente. Eu vou te mostrar um exemplo que eu escrevi para você sobre um tema de 2013. O que, que a introdução de fato deve apresentar? Duas coisas. Primeiro, o tema. Você não pode passar pela sua introdução sem apresentar o tema proposto, o tema debatido naquela prova do Enem. E a segunda coisa é o ponto de vista defendido, aquilo, o seu posicionamento, a forma como você se posiciona acerca desse tema. Esses dois elementos devem estar presentes já na sua introdução. Vejamos então a seguir a introdução de uma redação sobre o tema Os efeitos da implantação da lei seca no Brasil. Acompanhe comigo a leitura. Há muito povo brasileiro clama por maior rigor na aplicação das leis. A tão desejada reforma do Código Penal é um exemplo disso. Assim, nenhum, nenhum contribuinte seria contrário à implantação da lei seca, só não admitiria seus abusos. A segunda versão da Lei 11.705 de 2008, a famosa Álcool Zero, trouxe avanços significativos à nação, reduzindo o número de acidentes e mortes no trânsito e diminuindo os gastos do DPVAT com vítimas temporária ou permanentemente inválidas. No entanto, há que se fiscalizar os abusos cometidos por governadores e autoridades de trânsito. Repare que nessa introdução, de cara, já é apresentado o tema. Né? Veja que, quando diz ali, nenhum contribuinte seria contrário à implantação da lei seca, rapidamente o tema vem à tona: Implantação da lei seca no Brasil. Outro aspecto, como eu já mencionei, que deve ser mencionado na introdução, e nessa é muito bem feito, é a apresentação da sua tese. Lembrando que a tese é o conjunto de argumentos, traduzindo isso é a sua defesa, o seu ponto de vista acerca desse tema. Veja que essa introdução dá indícios de que os parágrafos de desenvolvimento vão ser um deles a favor do tema e outro mostrando pontos mais negativos, um outro parágrafo sendo contrário ao tema. Quando diz reduzindo o número de acidentes, a implantação da lei seca reduziu o número de acidentes e mortes no trânsito. Veja que esse é um aspecto Positivo. Depois, já no finalzinho, diz, no entanto, há que se fiscalizar os abusos cometidos por governadores e autoridades de trânsito. Isso sinaliza que no desenvolvimento, muito provavelmente, haverá um parágrafo em que se abordará esse tema de uma forma mais negativa, apontará ali é, os pontos negativos da implantação da Lei Seca no Brasil. Chegamos então ao desenvolvimento. O que é que seu desenvolvimento deve apresentar? Os parágrafos de desenvolvimento devem apresentar argumentos que comprovem o ponto de vista defendido, ou seja, a sua tese. Lembro novamente que esses argumentos devem ser defendidos em parágrafos separados. Por isso já antecipei para você que esse é um texto que vai trabalhar com um parágrafo de desenvolvimento a favor do tema e outro com é, aspectos mais contrários ao tema. E como é que se faz isso? Como é que se faz essa defesa? Como é que se faz esse ponto de vista? Ele deve estar pautado em dados estatísticos, em exemplos, em pesquisas, em fatos comprováveis, citações ou depoimentos de especialistas, alusões históricas, comparações entre fatos, situações, épocas ou lugares distintos. Todos esses, esses dados são estratégias argumentativas que você utiliza para a defesa do, do seu ponto de vista. É importante frisar que todos eles só devem aparecer no seu texto, se concorrerem para a defesa do seu ponto de vista. Eu quero dizer com isso que você não pode simplesmente aleatoriamente soltando alguns dados no seu texto sem que eles ajudem na defesa do seu ponto de vista. Tudo que você mencionar deve ser provado, tudo que você afirmar deve ser provado por meio desses dados. E tudo isso deve concorrer para a defesa do seu ponto de vista no seu texto. Vejamos então a continuação desse texto que eu escrevi. Os dois parágrafos, agora de desenvolvimento, um deles sendo a favor do tema e outro sendo contrário ao tema. O primeiro parágrafo diz: de um lado. Recente matéria exibida por Veja revelou que o número de mortes no trânsito brasileiro superou o de homicídios. Só em 2012 foram mais de 60 mil vítimas estendidas nas ruas do Brasil. Com a implantação da lei seca, esses dados caíram em mais de 30%, o que é muito positivo para o país. Eu chamo a atenção para é, você. Dessas palavrinhas em azul que eu marquei. Essas palavras, hoje a gente não vai se deter muito sobre elas, mas a gente costuma chamar tecnicamente de operadores argumentativos. Na, é, na escola, nós costumamos chamar isso para ficar mais fácil para o aluno entender: de conectivos. É porque eles estabelecem uma conexão tanto entre as palavras do texto, gerando o que nós chamamos de coesão, quanto entre as partes do texto, um parágrafo relacionando, sendo relacionado ao outro por meio desses elementos, gerando aquilo que nós chamamos de coerência. Então é muito importante que você aprenda a empregar é, o máximo de conectivos possíveis. Sempre com sentido preciso no texto para garantir essa articulação do seu texto. O segundo parágrafo diz assim: Por outro lado, o abuso de poder por parte dos executivos estatais e de autarquias de trânsito é preocupante. É que alguns estados estão tornando obrigatório o teste do bafômetro, o que fere tanto o Código Penal quanto o Código de Trânsito. Este o Código de Trânsito deixa expresso que toda blitz deve ter caráter educativo e não punitivo ou arrecadativo. Aquele, o Código Penal, por sua vez, registra que ninguém é obrigado a produzir provas contra si. Então veja que esse segundo parágrafo é um posicionamento contrário ao tema debatido, a implantação. Da lei seca no Brasil, enquanto o primeiro parágrafo é, é, traz aspectos favoráveis a esse tema. Essa é uma estratégia comum, muito conhecida nos textos dissertativos argumentativos, que é quando você apresenta um parágrafo favorável e outro contrário ao tema debatido. Já deixo essa estratégia para você como dica: escreva no seu texto, faça dessa forma, porque dá muito certo. E na conclusão, a parte final do texto. Estamos chegando ao final da nossa aula. O que é que de fato você deve empregar na sua conclusão? O que é que você deve fazer? Quais são os elementos que não podem faltar? A sua conclusão deve ser um fechamento para a sua linha argumentativa. Sua conclusão deve ser um fechamento, um apanhado geral do seu texto. Ela deve ser uma espécie de síntese do desenvolvimento. É como se você fizesse um resumo de tudo aquilo que você falou, em duas ou três linhas, e depois retomasse essa tese. Você deve retomar a tese na sua conclusão, isso é muito importante. Por fim, você deve então apresentar, dentro da conclusão, uma proposta de intervenção social para o problema debatido. Friso novamente que, quanto mais detalhada for essa proposta, ou seja, você não deve apenas indicar. É, que, é, quais são as medidas que podem ser tomadas, mas indicar os meios que devem ser percorridos para que esse objetivo seja atingido. Então, quanto mais detalhada for sua proposta, uma nota melhor ela terá. Veja o um exemplo então da conclusão do mesmo texto que eu escrevi. Diz assim: portanto, ao passo que é louvável a iniciativa de implantação da lei seca e que seus efeitos são visíveis a curto prazo. Há a necessidade de maior fiscalização pelo Executivo Federal sobre os Executivos Estatais, com vistas a coibir os abusos por parte de governadores e autarquias de trânsito. Reparem que isso aí já foi mencionado lá na minha introdução. Na introdução já foi sinalizado de que haveria um parágrafo de desenvolvimento com aspectos contrários ao tema e ele está sendo aí retomado. Tanto o parágrafo com aspectos favoráveis quanto o parágrafo com aspectos contrários está sendo retomado aí na minha conclusão. A bem da verdade, em alguns estados, é premente a atuação investigativa da Polícia Federal, pois só assim se impedirá a deturpação da lei e que se perca de vista o seu objetivo maior proporcionar o bem social. O bem social comum. Chamo a sua atenção principalmente para essas palavrinhas em azul novamente. Já fique atento porque nas próximas aulas eu vou falar um pouquinho mais sobre elas. Eu vou trazer algumas estratégias de como você fazer a articulação dentro do seu texto. Aliás, essa é uma das competências do ENEM. O ENEM avalia, a redação do ENEM avalia como é que você faz, com que qualidade é que você faz essas articulações dentro do seu texto. Então veja que nessa conclusão não faltam dois elementos, estão presentes exatamente o que deve aparecer na, na conclusão: a retomada da tese e a proposta de intervenção social. É assim que você deve fazer a sua também. Você deve retomar a tese, fazer uma espécie de síntese do desenvolvimento e concluir o seu parágrafo de conclusão com uma proposta de intervenção social para o tema discutido. Estamos chegando ao fim da nossa aula e eu queria fazer duas questões muito rápidas para ver se você prestou atenção de fato na aula. Primeira questão: é correto afirmar que não podem faltar no texto dissertativo os seguintes elementos? Letra A: personagens, narrador e uma boa história de ação. B: vocativo, assinatura, texto e despedida. C: tema, Tese com argumentos e proposta de intervenção social. D. Desenhos bem feitos e impropérios em geral. Letra E. Notícias antigas e trechos de reportagens que retratem a política brasileira. É claro que você já deve ter ouvido falar, ou já deve ter tido aula sobre todos esses elementos, e você sabe que os elementos que dizem respeito ao texto dissertativo argumentativo estão na alternativa C. O texto dissertativo deve apresentar tema, tese e proposta de intervenção social. Segunda questão. A respeito da redação do Enem, é correta a assertiva de que é um texto, letra A, narrativo, devendo apresentar personagens em enredo? b, dissertativo ou argumentativo, devendo apresentar introdução, desenvolvimento e conclusão; c, injuntivo, cuja principal função é ensinar procedimentos; d, jornalístico, com obrigação de noticiar fatos; ou letra e, descritivo, razão porque deve apresentar riqueza de detalhes ao descrever os personagens. Se você prestou atenção na aula, é muito provável que você tenha marcado a alternativa B. O texto dissertativo argumentativo deve apresentar introdução, desenvolvimento e conclusão. Então, a redação do Enem é um texto dissertativo argumentativo. Para você que está em casa, eu quero deixar uma atividade. Eu gostaria que agora que você já conhece quais são as características, como é que se estrutura o texto dissertativo argumentativo, que você tentasse escrever uma redação sobre o seguinte tema: os impactos psicológicos do uso das redes sociais pelos jovens. Se possível, compartilhe o seu texto com seus pais, com seus amigos e nas suas redes sociais. Eu me despeço por aqui. Gostaria que você acessasse a plataforma Eduque para tanto ter acesso a essa aula como outras aulas disponíveis para a sua série. Deixo aqui um forte abraço e até a próxima aula.